Drivers ready, that's the game. A Fórmula 1 do Bicicross na primeira colocação, Jason Moser é o campeão, campeonismo sucapixaba de Bicicross na primeira colocação, de Caxias Itapirim, Miracema em segundo, é legal, legal, Marco Polo da Cruze na segunda colocação, na terceira colocação com a placa 21, eu sou o filho.